Como são as batatas e o frango de luxo? De que sobremesa cara os sheiks gostam? E qual produto foi comprado por 3 milhões de dólares? Assista a esse episódio para descobrir e ver tudo você mesmo. Labonot. A batata é um dos alimentos mais baratos do mundo. Quase todo mundo pode comprar um quilo delas. A menos, é claro, que seja Labonot, porque essa é a batata mais cara do mundo, que é vendida por 600 dólares. As caras batatas são cultivadas na costa atlântica da França, em uma ilha perto da cidade de La Rochelle. Labonot não cresce em nenhum outro lugar. Mas essa não é a única razão para um preço tão alto. O motivo pelo qual é tão caro são as algas marinhas especiais da costa que são utilizadas como fertilizantes. A terra misturada com as algas ajuda o vegetal a crescer particularmente bem. Os tubérculos de batata absorvem a água do mar e por isso estão saturados com um sabor doce e salgado especial. Mas isso não é tudo. Elas são colhidas à mão, porque os tubérculos de Labonot são muito delicados e podem ser danificados pelas máquinas. E o sabor da batata se revela de forma diferente. Algumas pessoas, depois de provar a Labonot, sentem como se tivessem comido uma castanha. Algumas comparam-na com nozes, enquanto outras acham que a batata tem um sabor salgado. Mas é claro que as batatas de mamãe são melhores. Ayan Semani. O frango é um dos alimentos mais comuns do mundo, e não é de se admirar, uma vez que existem cerca de 20 bilhões de galinhas na Terra. Daí o preço relativamente baixo. Oh, God, yes! Mas não no caso do Ayan Semani. Essa é uma raça ornamental muito rara de frango da Indonésia. O que distingue essas galinhas, como vocês podem ver, é sua cor preta. O Ayan Semani é um frango muito caro, que nem todos podem pagar. Na própria Indonésia, um desses frangos custa cerca de 200 dólares, mas fora do país o preço aumenta incrivelmente. Por exemplo, nos Estados Unidos, o frango Ayan Semani pode ser vendido por 2.500 dólares. Mas isso não impede que os ricos paguem esse dinheiro para experimentar o prato preto comum. A carne Ayan Semani é considerada excepcionalmente saborosa e nutritiva. E para os indonésios, a propósito, o Ayan Semani não é uma galinha comum. Eles acreditam nas propriedades místicas e mágicas de cura do sangue dessa raça e usam amplamente as caras galinhas pretas como animais de sacrifício. Golden Phoenix Cupcake. Os sheiks árabes amam tudo que é caro e dourado. Eles até comem ouro. É possível? Acontece que é muito possível quando se trata de sobremesas com ouro comestível. Há cerca de 10 anos, no famoso Dubai Mall, foi inaugurado um café que serve sobremesa comestível feita de ouro, chamada Golden Phoenix Cupcake. O custo dele é de US$ 1.000, mas inicialmente o preço era mais alto. No dia em que o café abriu, o cupcake estava avaliado em US$ 28.000. E por que é tão caro? E o que está incluído nessa sobremesa que os sheiks tanto amam? O bolinho mais caro do mundo requer os melhores e mais caros produtos, que são encomendados de várias partes ao redor do mundo. A manteiga vem da Grã-Bretanha, o cacau da Itália e a baunilha vem de Uganda. O ouro comestível do mais alto nível também está nesse cupcake. O caro quitute é decorado com morangos mergulhados em ouro comestível e servido com uma colher de ouro com cobertura de chocolate e uma cesta de ouro com chantilly. Esse cupcake é feito sob encomenda em 2 dias e servido em uma bandeja de 2 andares com um lindo design. Se você acha que US$ 1.000 por um cupcake é muito, você está certo. Mas você deve saber que o Golden Phoenix Cupcake não chega nem perto de muitos outros alimentos e pratos. Fique ligado para ver as uvas mais caras do mundo, saber sobre os melões e cogumelos mais luxuosos e ver um produto que vale mais de 3 milhões de dólares. Show me. Ruby Roman. Não, esse produto não tem nada a ver com a Itália ou pedras caras, embora haja uma coisa que eles têm em comum. Ruby Roman também é caro da mesma forma que uma gema de joia. Essa é uma uva cultivada na cidade de Ishikawa, no Japão. São uvas muito grandes e parecem mais ameixas do que uvas. Ela foi cultivada pela primeira vez há 13 anos, tem peso e parâmetros específicos. Por exemplo, cada uva deve pesar mais de 20 gramas e conter pelo menos 18% de açúcar. Ao mesmo tempo, cada cacho de uva individual deve pesar pelo menos 700 gramas. A complicada tecnologia de produção, a cor incomum e o enorme tamanho são as razões do alto preço a ser pago. Ela já quebrou muitos recordes, porque de vez em quando é comprada pelos ricos em leilões.
Em 2016, muitas Ruby Roman foram vendidas por $8,400. Em 2019, as uvas foram para o martelo por $11,000. Você experimentaria uma uva que custasse tão caro assim? E o Bari? O Japão é famoso não apenas por suas uvas caras, mas também por seus melões caros. Especialmente surpreendente e impressionante é o exótico melão Yubari. Ele cresce na ilha de Hokkaido, na cidade de Yubari. Para cultivar uma fruta cara, os melões são esfregados e alisados na casca para criar um padrão liso, claro e fino. Os agricultores praticam uma técnica especial de massagem do melão que torna a fruta mais doce. Além disso, pequenos chapéus cônicos feitos de papel são colocados nos melões durante seu crescimento e amadurecimento para proteger suas cascas claras das queimaduras solares. Já está claro que o melão, que é tratado com tanta reverência, não sai barato, certo? Mas qual é o preço? Por um melão Yubari comum, você terá que pagar entre $50 e $300. Mas por uma fruta mais exclusiva, você terá que pagar muito mais. Em 2008, em um leilão, dois melões Yubari foram comprados por um dono de restaurante por $23,000. Como dizem os ricos, o preço é totalmente justificado. Trufas brancas de Alba. Para algumas iguarias é preciso ir ao estrangeiro, e a trufa branca de Alba é um bom exemplo. Ela é vendida na Itália, e você pensaria, por que ir para a Itália para algumas trufas? A maioria de nós nunca vai entender, mas as pessoas ricas não se importam de passar o tempo na estrada e fazer alarde para conseguir esses cogumelos, que são considerados alguns dos mais caros do planeta. O custo de meio quilo de trufas brancas de Alba varia de $3,000 a $23,000, e algumas delas foram vendidas em leilão por um dinheiro ainda mais incrível. Em 2006, um empresário de Hong Kong pagou $160,000 por 1,5 kg de trufas brancas de Alba. E em outro leilão, em 2010, um par de trufas brancas foi vendida por $330,000. Esse preço se deve ao fato de a trufa branca de Alba ser um cogumelo muito raro e ao fato de o sabor desses cogumelos ser incrível. Pelo menos é o que dizem os ricos, ou talvez estejam mentindo deliberadamente, para não admitir que gastaram algumas centenas de milhares de dólares em um cogumelo que não é da mais alta qualidade. O jamón é uma iguaria nacional espanhola, um presunto de porco cru. Jamón bem cozido e de alta qualidade não é barato em geral, muito menos jamón ibérico de Belota. Esse é o verdadeiro rei do mundo, jamón. Os porcos espanhóis não são adequados para esse prato. Só o porco tigrado ibérico é digno de ser a matéria-prima desse jamón. Antes do abate, é lançado nos prados da Extremadura. Lá, o porco faz uma dieta especial, que inclui certas ervas da montanha e bolotas. Isso dá à carne um sabor doce e salgado distinto, semelhante a um queijo duro caro. O ponto de fusão do jamón é muito baixo, então a carne literalmente derrete na boca e se espalha na língua e no palato. Sir, are you all right? Apenas os ricos podem pagar 1 kg de jamón de alta qualidade, porque custa entre $300 e $400. Existem versões ainda mais caras que custam $1,000 e até mais. Uma coisa boa é que você não precisa comprar 1 kg para experimentar esse jamón. Você pode comprar um pequeno pedaço por $15 ou $20 e sentir-se rico por 1 minuto. Atum rabilho. E o alimento final desse episódio é um peixe, cujo custo vai chocar você. Por quanto você acha que pode comprar um atum rabilho grande? Se você está pensando em menos de $1 milhão, está muito enganado. Somente pessoas muito ricas podem comprar esses peixes. Como, por exemplo, Kiyoshi Kimura, que em 2019 comprou um grande atum rabilho pesando 278 quilos, por $3,1 milhões. Assim, esse peixe se tornou um recorde para o principal mercado de peixes de Tóquio. Kiyoshi estava certo ao pensar que ele não seria capaz de comer um peixe tão gigante sozinho. Então ele compartilhou a compra com os clientes dos restaurantes que ele dirige. Em 2020, ele surpreendeu a todos novamente ao comprar outro atum rabilho. Dessa vez, os japoneses pagaram $1,8 milhões. Ou ele gosta muito de gastar dinheiro, ou gosta demais desse atum. Isso é tudo, pessoal. Qual o prato mais caro que você já comeu? Diz pra mim nos comentários. Obrigado por assistir e até a próxima.